pessoas, tudo bem com vocês? Como é que tá do lado daí? Eu sou a Madu Magalhães, você é novo aqui pelo canal e estamos aqui no meio da saga de decorar o meu hall de entrada. E hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz esta decoração aqui da parede. Então o que que eu fiz? Eu peguei uns pratinhos, prato de plástico, prato de vidro, coisas de R$1,99, assim, sabe? E transformei nesses pratos étnicos que vocês estão vendo aqui, tipo esses que tem marrom, café, e misturei com os elementos de palha e criei essa decoração aqui pro meu hall de entrada. Pra quem não sabe, a gente tá vindo de uma saga de vídeos. Esse é o terceiro vídeo. O primeiro foi eu fazendo o projeto 3D no SketchUp, ensinando vocês como é que faz projeto 3D, o The Sims da minha vida, que eu fico sempre brincando. Então eu vou deixar o vídeo aqui no card. Pra quem quiser aprender um pouco aí sobre como testar as suas decorações em 3D antes de fazer na vida real, tem vídeo aqui no card. E aí o segundo vídeo foi como é que eu fiz esta poltrona. Peguei uma poltrona toda cagada, entendeu? Uma poltrona veiaca. E dei uma repaginada nela, transformando nessa. O vídeo também tá aqui no card. E hoje, então, vamos falar de decoração de parede. Como pegar pratos super baratos e transformar gastando super pouco. Juntar com os elementos de palha e fazer essa decoração pra parede. Se você já curtiu essa ideia, não esquece de se inscrever no canal. Deixe seu like também, que já é muito importante. Já antes da gente começar o vídeo, já deixe seu like. Ativa as notificações e bora pro nosso tutorial de hoje. Mão na massa. Tá bem legal, acho que vocês vão curtir. Bora lá! Então bora lá, Brasil! Vamos começar isso aí. Eu separei aqui em casa pratos e coisas redondas que pudessem dar um caldo aí e virar decorações de parede. Então tem prato de vidro baratinho, prato de plástico maiorzinho e até uma peneira de palha. Não sei exatamente se eu vou usar tudo, mas enfim, essas foram as opções que eu separei aqui pra começar a criar. E aí eu separei também um pedaço de tecido de algodão, daquele bem simples, bem barato, sabe? Que se faz forro. Bem baratinho mesmo, e saí cortando meio que círculos um pouco maiores do que cada prato. Vamos ver se a gente consegue mudar a textura do prato. Eu queria que ficasse com uma cara meio couro, sei lá. Não sei, vamos ver o que acontece. Tudo bom. Mas eu vou passar em todos, ó. E saí aplicando cola branca com pincel em todos os pratos, na parte de cima deles, né? Vamos ver o que acontece. Eu boto fé que vai dar boa. Agora, se vai dar boa mesmo, a gente não sabe, né? Será que vai dar uma textura que a gente quer? Eu espero que sim. Se não der, a gente pinta por cima. Mas a ideia aqui é esconder que é um pratinho de vidro de 1,99, né? Vamos ver o que acontece. E fui acertando esse tecido com muita calma nessa hora, delicadamente, para deixar tudo bem bonitinho. E revesti aí então todos os pratos. Não sei se fala assim, habla assim em espanhol. Comenta aqui embaixo, porque eu não sei falar espanhol, solamente hago o sotaque. Tudo bom? E depois arrematei ali o tecido, virando e enrugando ele todo pra trás e tacando bastante cola pra fixar bem, ficar bem duro, tá ligado? Ficar uma camada impermeável, enfim. Fui experimentando mesmo, na real, eu não sabia muito bem aonde que ia dar isso, mas eu já tava curtindo esse processo de descobrir e fui me soltando, me jogando pra ver onde é que ia dar. Fiz a mesma coisa nesse pratão de bolo aí, de plástico maior. E cara, eu acho que basicamente dá pra você usar qualquer tipo de prato pra criar decorações de parede como essas. Então se você tiver tipo uns pratos meio desbotados aí, sabe quando a gente vai cortando em cima e vai desbotando a estampa? Enfim, seja lá qual for o material, acho que super rola aí brincar com qualquer tipo de prato.
depois que a cola secou bem, eu comecei a experimentar também como que eu ia pintar eles. E nesse caso, eu já tô pintando primeiro aí, mas basicamente o que eu fiz foi misturar uma tinta acrílica marrom aí com uma tinta de tecido preto que eu tinha pra criar um tom café bem escuro e fui pintando por cima do tecido. E claro, eu risquei primeiro com lápis. E aí no próximo prato eu vou mostrar melhor esse processo, tá? Esse era só um teste mesmo, mas eu super curti o resultado. Dá pra você fazer desenhos meio étnicos, meio zebrados, que são um pouco mais simples, né, com traços largos, porque fica super lindo e é bem tranquilo de pintar, sabe? Não tem muito segredo. Vai da sua criatividade, se solta. Mas basicamente o que eu fiz foi pegar a imagem do SketchUp que eu tinha feito no projeto e ir me inspirando. Então fui olhando os desenhos e tentando criar algo mais ou menos na mesma base do que eu tinha feito no meu projeto. Fui desenhando com lápis e pintando aos poucos. E cara, esse tipo de processo é muito bom você fazer escutando uma música que você goste ou uma meditação, sei lá, sabe? Eu amo usar essas etapas como uma espécie de terapia pra acalmar a mente. Então fica a dica aí nesse tempo que a gente tá passando, né? Nada melhor do que transformar processos DIY em processos terapêuticos. Cara, um pincel fino aí pra fazer os cantinhos faz toda a diferença. Eu mesmo experimentei ali na prática. Tava difícil de fazer os cantinhos, mas com um pincel mais fino foi bem fácil. E é isso, meu povo. Eu fui me jogando aí, olhando as referências e criei 4 pratos com desenhos simples e fortes pra montar essa composição. No dia seguinte, com tudo bem seco, eu resolvi dar um acabamento melhor na parte de trás, né? Porque eles estavam lindos na parte da frente, mas atrás ainda estavam bem mal acabados. E a gente curte uma coisa bem finalizada, então bora lá. Peguei o mesmo tecido de algodão cru e recortei alguns círculos do tamanho perfeito aí pro verso de cada prato. Apliquei cola branca de novo e fui encapando bem certinho cada um deles. Também apliquei cola por cima para finalizar e feito isso, deixei toda essa cola secar bem por algumas horas. E aí o nosso último passo é criar um jeito de prender eles na parede, né? Porque suporte específico para prato é um trem meio caro, eu pesquisei, era tipo 15 reais cada um. Eu falei, não, eu vou dar um truque e vou fazer algo mais artístico usando Durepoxy, se liga. Durepoxy é aquela massinha, né, que vem em 2 componentes e você mistura partes iguais dela para o lance reagir e poder endurecer. E essa técnica que eu vou fazer agora, você pode usar para prender qualquer coisa na parede, qualquer objeto que você queira pendurar, pode se inspirar nisso aí que eu tô fazendo. Eu fiz só uma bolinha com a massa e peguei um pedacinho de corda de um barbantezinho bege, mas podia ser barbante comum também, né, ou qualquer linha, é claro, e apertei bem ali, fixando e deixando uma alça, sacou? Super simples e dá pra você pendurar qualquer coisa fazendo isso, então fica a dica. E claro que não podia faltar um toque a mais. Então eu peguei a ponta de um lápis e aproveitei para fazer uma assinatura ali, só para dar um charme a mais e um acabamento legal. Ah,
outra coisa importante é que eu dei nozinhos nas pontas das cordas, saca? Pra ter um voluminho e entranhar melhor na massa. E assim a cordinha não escapar, sacou? It's like something out of the movie. You see right through me. It's like you. É isso, gente. Esperei também secar até o dia seguinte para ficar bem duro esse duro epóxi e bem seguro. E bora pro hall de entrada montar essa parede, né? Bom, no caso aí, eu já tinha feito esse boiserie na parede, né, que é essa parte verde. E o vídeo tutorial do passo a passo de como é que faz isso na parede vai sair lá no canal Mobilizados, tá? Então, quando tiver saído o vídeo lá, eu vou deixar o link aqui na descrição e também no card. Então, quem quiser ver esse tutorial, vai sair no canal Mobilizados. E eu já tinha também essa nossa poltrona, que eu fiz com vocês no último vídeo, e eu também vou deixar no card aqui em cima. Bom, comecei a montagem do espaço colocando dois elementos que eu já sabia que iam compor esse ambiente, que foi essa bandeira linda da Maru, que nem tava no projeto inicial, mas eu resolvi usar ela no meio do processo criativo aí. E esse aparador, que é super parecido com o que eu tinha no projeto e é da Mobile. Depois juntei esses meus quatro pratos diferentões com vários elementos de palha que eu tinha. Podem ser suplás de sisal, sabe? Mas esses aí que eu tenho são da Casa com Raiz, uma marca que eu amo. E então eu vou misturar tudo para criar uma composição bem parecida com aquela que eu tinha criado no SketchUp. Fomos aos poucos testando as posições e olhando para ver como é que tava ficando, prendendo com preguinhos bem fininhos, né, para não chamar muita atenção. E, gente, eu fiquei apaixonada por tirar esse projeto do papel, ou quer dizer, da tela. Eu tava muito orgulhosa nesse momento, juro, muito mesmo, sentindo coisas muito legais. E bom, aí resolvi criar aquele arranjo que eu tinha em cima do aparador no meu projeto, sabe? Usando esses matinhos super fofos que eu encontrei na rua. Eu tava caminhando de manhã um dia desses e eu passei na frente de uma casinha que tá abandonada há muito tempo, não mora ninguém lá, mas tinha esse arbusto de mato na frente, tá vendo? E eu achei que tinha tudo a ver com a referência que eu queria. Então peguei um pouquinho desses matos de pluminha de lá e trouxe pra cá. Coloquei eles dentro desse jarro de suco de vidro aí que eu tinha dando sopa por aqui e eu achei que ficou muito lindo, ficou perfeito porque eu queria. Também usei esse cesto de palha roxa do lado do aparador, que também é da Casa com Raiz, com alguns ramos de eucalipto seco dentro para dar um charme final. I was yours from the start. E é isso, gente. Olha só que lindinho que tá ficando esse ambiente. Ainda falta o lustre, né, que provavelmente eu vou criar em algum outro vídeo, mas por hoje é só. E eu já tô totalmente apaixonada. E vocês? Me conta aqui nos comentários se você tá curtindo essa transformação. E é nóis! Ai, gente, eu amei. Tô amando essa história de mostrar pra vocês como é que eu faço primeiro o projeto em 3D e depois venho, tipo, criando ele pra tirar da tela do computador e trazer pra vida real. E espero que vocês tenham curtido. Me conta aqui nos comentários o que você achou, se você curtiu, o que que te inspirou. Eu acho que tem várias dicas aí ao longo desse tutorial que vocês podem aproveitar pra fazer outras coisas. E sempre que vocês aproveitarem qualquer uma das dicas aqui do canal e fizerem algo aí na casa de vocês pra decorar, não esquece de postar, principalmente no Instagram, usando a
manda a hashtag Madu Eu Que Fiz, porque eu adoro ver como é que as dicas saem daqui e chegam aí, como é que vocês aproveitam, o que que vocês inventam. Então não deixa de postar para eu poder ver. Se inscreve no canal, ative as notificações para você não perder quando tiver vídeo novo por aqui. E é isso. Vou ficar aqui admirando agora o meu haul de Itália. Gostei. É nóis. Um beijo, um queijo e até a próxima loucura por aqui.